A Igreja da África durante os anos de 392 até 429 foi agraciada com o governo santo do primeiro bispo de Cartago, que se santificou, tornando o seu povo também santo. São Aurélio nasceu no século IV e deste diácono se destacava pela caridade, zelo, pureza de vida e pelo culto da liturgia. O grande Aurélio esteve como bispo responsável por toda uma região e depois o chamava por respeito de Santo Papa Aurélio. Não possuía grandes dotes intelectuais, porém, na província divina, tinha grande amizade com o sábio e bispo de Hipona, Santo Agostinho. Unido ao doutor da graça, pode combater a autossuficiência do pelagianismo e outras heresias que encontraram a condenação no seu tempo. Muito do que sabemos hoje de Santo Aurélio foi o primeiro Santo Agostinho quem informou, pois esse admirava o prudência, a piedade e a humildade deste pastor e pai, que tudo fazia pela salvação das almas e pureza da doutrina cristã. Santo Aurélio passou da igreja militante para a igreja triunfante pouco tempo antes de Santo Agostinho, isso em 429. Santo Aurélio, rogai por nós. Vamos pedir a intercessão de Santo Aurélio. Rezamos um Pai Nosso, uma Ave Maria, um Glória a Deus Pai e o Anjo da Guarda. Rezemos Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mais uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Por século dos séculos. Amém. Pai nosso que estais nos céus, vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem tem ofendido, e não deixei cair em tentação, mas vai do mal. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou piedade divina, se me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Permaneça em casa, se inscreva no meu canal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Santo Aurélio, rogai por nós. Até em breve, no próximo vídeo. Tchau.